Boa noite a todos. Sejam bem-vindos, bem-vindas, bem-vindes ao segundo webinário do GPLE, em comemoração aos 10 anos do grupo de pesquisa, qual vocês observaram aí uma certa trajetória que foi posta para que vocês tenham uma ideia de como vem desenvolvendo-se todo o trabalho do grupo GPLE. E hoje nós estaremos com vocês apresentando mais duas pesquisas que foram trabalhadas, foram produzidas durante esses 10 anos do nosso grupo de pesquisa, o qual hoje nosso webinário tem como título Leitura Literária e Leitura Crítica, Desafios e Práticas no Contexto de Formação de Professores. Estamos muito felizes com a presença de todos aqui, esperamos que possam desfrutar desse momento conosco e que possam conhecer mais ainda as nossas pesquisas. Hoje nós vamos ter duas palestrantes, que são a professora Isabela Damasceno e Gisleuda Gabriel. Então nós iremos começar com a apresentação da pesquisa da professora Isabela Damasceno. Professora Isabela, seja bem-vinda ao nosso segundo webinário do GPLE. É com satisfação que nós a temos aqui e agradecemos pela parceria, por todo o contexto de disponibilidade de estar conosco hoje para podermos conhecer mais ainda da sua pesquisa. Vou ler aqui para vocês um pouco da trajetória da Isabela Damasceno para que a gente possa conhecê-la e saber o que nós vamos realmente também ter aqui conosco hoje. A Isabela é graduada em Letras, Português e Inglês e suas respectivas literaturas pela Universidade Federal do Ceará, UFC. Possui mestrado em Linguística Aplicada pela Universidade Estadual do Ceará, UFSLA. É docente do curso de Letras Inglês da Faculdade de Educação, Ciências e Letras de Iguatu, UES-FECLI. É membro e pesquisadora do grupo de pesquisa GPLE, né, está aqui conosco. Possui experiência na área de ensino superior à distância, da UAB-UFC, como tutora e coordenadora de disciplinas. Também é membro e organizadora do Clube de Leitura Literatura Empoderada, que trabalha temáticas femininas e feministas, tendo como ponto de partida a leitura. Desenvolve ainda ações na área audiovisual e cinema, como atriz, assistente de direção e roteirista. É um prazer, então, Isabela, tê-la conosco hoje. Seja bem-vinda e a palavra é sua. Boa noite, Oceané. Obrigado por essa apresentação tão gentil sua. Boa noite para todo mundo que está vendo a gente, que separou um pouquinho do tempo para estar conversando um pouco aqui com a gente hoje. É uma satisfação enorme estar aqui participando, né, desse momento histórico do GPLE, né, de 10 anos, de comemoração de 10 anos desse grupo de pesquisa. Eu fiquei super emocionada com a apresentação. Né? Acho que não tem como não ficar, a gente revive muita coisa, relembra muita coisa. Então, estou muito feliz e saúdo também a minha colega Gisleuda, né, que vai falar hoje. Então, hoje eu vou falar um pouco sobre a minha pesquisa de mestrado, que já faz um tempo. Eu acho que eu sou, não da primeira, assim, mas eu acho que eu sou das primeiras, assim, né, do GPLE. A minha pesquisa é de 2013. E vou falar um pouco sobre ela, mas eu tomei a liberdade de não me deter só na pesquisa do mestrado e vou falar um pouco dos desdobramentos dessa pesquisa para a minha experiência hoje como docente do ensino superior, certo? Então, acho que a minha apresentação está pronta, alguém vai apresentar. Pronto. Então, como vocês estão vendo aí, esse é o título da minha pesquisa do mestrado, né, que foi desenvolvida entre os anos de 2011 e 2013.
E eu pesquisei sobre formação inicial de professores de inglês para a leitura crítica em língua estrangeira na perspectiva sociocultural no curso de letras português e inglês da UFC. Então, como a Oceania falou, eu sou, né, de graduação, eu venho da UFC, então por esse motivo eu investiguei, né, aquele contexto. Né? Então, eu sou fui orientando, né, da professora Cleudene, e então realizamos essa pesquisa juntas. Pode passar. Eu começo essa apresentação, só um detalhe, assim, eu queria que alguém me ajudasse com o tempo e me avisasse, por favor, quando eu fizer 20 minutos, certo, de fala, senão eu posso me perder aqui e não quero falar muito. Então, eu comecei, quero começar essa fala de hoje com essas duas citações. A primeira dela do Novo, que é um pesquisador que eu gosto muito, que me ajuda muito, em que ele fala: nada substitui o encontro humano, a importância do diálogo, a vontade de aprender que só os bons professores conseguem promover. Essa frase para mim é muito forte, eu acho que vale a pena compartilhá-la agora, especialmente nesse momento de tanta precarização do nosso trabalho, de tantas substituições que a gente vê, e cada vez mais, de maneira mais forte, a substituição da máquina pelo homem, né? Das relações virtuais, que nos proporcionam coisas positivas, sim, como esse evento. Mas que, se a gente não tiver cuidado, nos distanciam também, né? Então, eu relembro então essa importância do professor, do encontro, né? E são esses encontros que fazem, que realmente educam, né? E que geram conhecimento. Então, quis trazer isso hoje. E a outra citação é que a formação é um projeto processual do profissional, das instituições e dos formadores, que se inicia nas experiências de aprender, certifica-se nas licenciaturas e serpenteia pela vida inteira dos professores. Eu li pela primeira vez, né, essa citação faz parte desse texto aí do Almeida Filho, de 2006. E essa é uma frase que me acompanha também e que eu gosto sempre de relembrar. Hoje a gente vai falar um pouco sobre formação inicial, né? E eu gosto dessa frase porque ela nos lembra sempre, né, que nós, professores, estamos sempre nesse processo de aprender. Assim como pessoas, né? A gente não chega um momento em que a gente está pronto, a gente está sempre mudando, aprendendo, e tudo é muito dinâmico. O ser professor também é assim, né? E a formação inicial eu tenho um carinho enorme, a gente vai falar, vocês vão entender um pouco, né? Porque eu gosto tanto de trabalhar com formação inicial, mas é isso, a formação inicial é o começo, né? Essa formação ela serpenteia por toda a nossa vida, e isso me ajuda muito a lembrar. Né? E não cair na armadilha de achar que eu já sei alguma coisa, né? Então, por isso eu quero compartilhar com vocês também isso hoje. E aí a gente vai começar então a falar, entrar na parte da pesquisa mesmo. Então, por quê, né? Por que que essa pesquisa, por que que eu decidi fazer essa pesquisa? Foi interessante preparar essa apresentação porque fazia algum tempo que eu não pegava, né, não me comunicava de novo com a dissertação, né, da forma como eu fiz para preparar essa apresentação, que eu reli, enfim. Então foi interessante para mim também fazer esse resgate, né, e pensar e refletir sobre a pesquisadora que eu era, né, antes, o que é que me motivou. E como é que eu me vejo hoje dentro desse contexto? Esse foi um exercício muito legal. Então, eu sempre tive um interesse pela formação inicial de professores. Eu fui aquela aluna assim de letras que, quando eu não tive dúvida sobre a carreira que eu ia escolher, e enquanto eu estava na graduação, eu sempre desejei ser professora universitária. Então, de alguma forma, é como se eu tivesse me preparado realmente a minha vida inteira, né, para ser professora universitária, para então trabalhar com a formação inicial. Então,
esse foi um dos motivos assim principais. Eu tinha, né, naquela época, uma curiosidade muito grande de entender, de conhecer mais esse processo. E, ao mesmo tempo, eu sempre tive um interesse enorme por leitura, especialmente leitura literária, mas por leitura de uma maneira geral. E então a pesquisa ela foi a união desses dois elementos que são tão importantes para mim, a formação inicial e a leitura. Então, dessa forma, o nosso estudo lança um olhar sobre o curso de licenciatura em Letras Português e Inglês da Universidade Federal do Ceará, buscando conhecer especificamente a formação para o trabalho com a leitura crítica em língua estrangeira na perspectiva sociocultural. Então, a ideia era entender como é que os alunos da graduação eram formados para trabalharem a leitura. Mas trabalhar a leitura de que forma? Né? Então, a gente afunilou para trabalhar a leitura crítica, né, em língua estrangeira na perspectiva sociocultural. Pode passar. E aí, para ficar mais claro, o que seria essa concepção sociocultural de leitura? Né? O que isso representa para a gente? Então, isso ultrapassa uma atividade linguística ou meramente linguística, né? Ou desenrolar de processos cognitivos. Segundo essa orientação, os conhecimentos socioculturais particulares de cada discurso e de cada comunidade adquirem uma importância determinante. Disto depreende-se que a decodificação e/ou a utilização de estratégias de leitura não são suficientes para garantir a compreensão do texto, né? Faz-se necessário também concebê-lo em uma perspectiva situada, né? Então, a leitura crítica na perspectiva sociocultural é isso, né? Nós obviamente reconhecemos a importância da decodificação, da leitura como uma atividade cognitiva, mas a gente vai além e quer entender o texto numa perspectiva situada, entendendo quais são os discursos que atravessam aquele texto, enfim, então é basicamente isso que a gente entende. Pode passar. Só uma coisa, gente, nesse slide anterior, né, tinha lá Damasceno, que sou eu, mas... obviamente, esse conceito não é meu, certo? Só essa citação especificamente é minha, porque fez parte da minha dissertação, né? Mas o meu referencial principal para trabalhar, né, esse conceito de leitura na perspectiva sociocultural é o Cassani, certo? Então, o nosso objetivo geral foi investigar se e de que forma a leitura crítica em língua estrangeira na perspectiva sociocultural era contemplada no curso de licenciatura em Letras Português e Inglês da UFC, como eu já falei. E aí, para isso, para entender, para ter esse entendimento, a gente queria fazer um olhar bem abrangente sobre esse curso, desde os documentos orientadores, né, do curso como projeto político-pedagógico, que hoje em dia nem é mais esse nome, né? Projeto político-pedagógico, na época era, e as ementas das disciplinas também, os programas de disciplinas, e a visão dos professores e a visão dos alunos sobre isso, né? Então, foi um olhar relativamente extenso, né? Sobre esse curso. Então, os objetivos específicos se resumem basicamente nesses quatro pontos. Sempre investigando-se de que forma, né, a leitura crítica em língua estrangeira estava representada ali nos documentos, né, do projeto político-pedagógico nas ementas, seria o objetivo específico primeiro. No segundo, analisar os programas de determinadas disciplinas. Aqui a gente não fez uma análise de todos os programas de todas as disciplinas, porque, obviamente, algumas não, naturalmente, pela natureza da disciplina, elas não se comunicavam com a leitura, então não fazia sentido, né, pesquisar, analisar isso. O ponto 3 seria averiguar a visão dos docentes das disciplinas, de algumas disciplinas selecionadas, né? Mais na frente eu vou dizer algumas dessas disciplinas, sobre o ensino da habilidade leitora e a preparação de futuros professores para o trabalho com a leitura crítica em língua estrangeira. Então, era o olhar do docente para o seu fazer, né, na perspectiva da formação do aluno para o trabalho com a leitura. E no ponto 4, averiguar qual a visão dos alunos, faltou aí, né, no texto,
sobre a sua formação para o trabalho com a leitura crítica. Então, o aluno, né, ia pensar, refletir sobre como é que eu me vejo, né, agora na graduação, como alguém que vai precisar trabalhar com a leitura, e será que eu me sinto pronto, né? Será que eu considero que a minha graduação foi interessante, foi suficiente ou não, né? Existem algumas lacunas, enfim. Então, é mais ou menos nesse sentido assim, que a gente caminhou para desenvolver a pesquisa. Pode passar. Então, para entender como é que a gente fez, eu achei interessante compartilhar com vocês um pouquinho dos participantes, né? Só para vocês terem ideia. Então, a gente teve um grupo 1, que foram dos alunos, né? Em primeiro lugar, os documentos, né? Projeto político-pedagógico, ver se tinha alguma orientação sobre a leitura, algum indicativo especial sobre como a leitura deveria ser tratada, enfim. Mas na parte mesmo do grupo dos alunos, dos professores, que eu hoje, na verdade, eu escolhi fazer esse recorte, porque eu acho hoje ele mais interessante, né, para apresentar para vocês, né, esse olhar. Então, do grupo de alunos, nós tivemos 8 alunos, né, da disciplina de compreensão e análise de textos em língua inglesa, que depois que a gente fez a análise das ementas, né, como eu falei que a gente fez a análise das ementas, a gente, né, encontrou poucas ementas que tinham uma conexão direta, né, com a leitura, com o trabalho com texto. Essa foi uma dessas disciplinas, então, portanto, ela foi uma das escolhidas, né, compreensão e análise de textos em língua inglesa. Então, 8 alunos. E 4 alunos da disciplina de estágio 1, 3 alunos da disciplina de estágio 2. Para a gente era importante perceber e conhecer o olhar de alunos do estágio, porque são alunos que já estão bem mais próximos do final do curso, portanto, eles conseguem fazer uma reflexão mais abrangente e olhar para a sua própria trajetória como alunos, né, e pensar sobre esse processo de formação inicial. Então, por isso, esses participantes foram considerados também. Então, nós trabalhamos com um grupo de 15 alunos, né, e de 2 docentes. Né, um docente responsável pelo núcleo de formação profissional, né, existe no curso, né, lá na UFC, tem esse núcleo, né, eu falo assim, na UFC, gente, no curso que eu dou aula atualmente, que é o curso de letras da FECLI, por exemplo, a gente não tem, né, a gente não tem professores responsáveis pelo núcleo de formação profissional, lá a gente tinha, né, professores que faziam concurso para aquilo, que tinham realmente um expertise naquilo ali, na formação inicial. Né? Então, esse professor, né, esse docente foi um dos participantes, e o docente responsável pela disciplina de compreensão e análise de textos, responsável naquele, né, momento em que a gente estava realizando a investigação. Então, 2 docentes, ao todo 17 participantes. Pode passar. E aí eu pulei a parte metodológica para compartilhar com vocês os resultados dentro desse recorte que eu escolhi trazer hoje, que é esse recorte dos professores e dos alunos, porque isso vai se comunicar um pouco com a segunda parte do que eu vou falar, que está mais relacionado com a minha experiência hoje, né, do meu local de professora hoje. Né? Então, na visão dos docentes, a visão dos docentes, né, sobre o ensino da habilidade leitora e a preparação dos futuros professores para o trabalho com a leitura crítica em língua estrangeira na perspectiva sociocultural, a visão deles foi a seguinte. Eles disseram, a função do ensino de línguas estrangeiras, tanto na escola quanto em cursos de idiomas, é apontado como sendo o desenvolvimento das 4 habilidades comunicativas. Isso era muito forte no curso, né? Um curso que tinha mesmo uma característica e um investimento na formação inicial de professores que fossem trabalhar muito com essa articulação e que, de alguma forma, tivessem um perfil talvez mais parecido com o que a gente identifica, né, no senso comum, né, algo mais próximo de um professor de um curso de línguas, e não necessariamente, né, de um professor que teria a sua atuação principal na escola.
né? Esse foi o nosso achado naquele momento, né? Lembrando que já foi em 2013, né? Então, hoje eu não saberia, né, ver bem se a gente percebe essa mesma característica, né? Isso ficou um pouco evidente para a gente. E eu fui aluna desse curso, né? Também eu me formei, eu me graduei em 2008, eu não estava tão distante dessa realidade, então isso também me ajuda a entender um pouco que havia, né, algo voltado para isso. As duas respondentes acreditam que o curso investigado proporciona uma formação de maneira a possibilitar o trabalho com habilidade leitora, incluindo a leitura crítica, tanto na escola como em curso de idiomas. Mas as duas indicam ter consciências das limitações do curso. Quem tiver interesse, né, de repente ler a dissertação, tem lá no site do Pós-Lá, e aí vocês encontram algumas as falas, né, das professoras, mas de uma maneira geral era isso. Elas, não, a gente entende que para a formação inicial, né, a gente considera que essa formação é adequada para os dois contextos, né, escola e curso, mas que existe, obviamente, limitação. E a gente percebeu também uma ênfase dada aos elementos teóricos que compõem a formação para o trabalho com habilidade em questão, em detrimento dos saberes práticos envolvidos nessa atividade. Então, isso foi outra coisa que chama atenção, mas que não é tanta novidade, né? A gente perceber muitas vezes uma ênfase em aspectos teóricos e pouco diálogo com a prática, com o que de fato o aluno vai realizar quando ele se deparar com uma sala de aula real, né? Pode passar. Em relação aos discentes, né, sobre essa mesma formulação, sobre a leitura, né, sobre como é que eles viam, enxergavam essa própria formação, a primeira observação foi uma certa fragilidade em relação aos saberes específicos demonstrados pelos participantes. Esses saberes específicos aqui diz respeito a uma investigação, a um questionário que eles tiveram que responder sobre leitura. Né? Nós fizemos um questionário sobre leitura, questões mesmo de concepção de leitura, níveis de leitura, todos esses aspectos para a gente entender, saber, conseguir analisar, né, o que aquele aluno estava falando e aquilo que aquele questionário apontava e indicava para a gente. E apontou certa fragilidade desses saberes. A grande maioria dos alunos se sentia preparada, né, ou muito preparada para lidar com a habilidade leitora em situações de ensino, de uma maneira geral, né, e com aspectos da leitura crítica. Eles afirmaram isso, que se sentiam preparados ou muito preparados, a grande maioria. A maioria dos alunos não se sentia preparado para selecionar e criar materiais didáticos que promovessem o desenvolvimento da leitura crítica. Aqui é interessante porque, de fato, a seleção e criação de material didático exige outros saberes, que não são necessariamente o saber de você ter um material e trabalhar com aquele material, né? Então, é interessante pontuar isso, que os alunos... Obrigada, Matheus. Que os alunos se sentiam preparados para trabalhar com leitura, mas não necessariamente para criar o seu próprio material, né? Mas isso eu penso que isso é compatível com a formação inicial, né? De repente, esse aluno vai ter mais chance, né, na sua prática, vai buscar esse conhecimento depois da sua formação. A maioria considerou que o currículo do curso era insuficiente em relação à preparação teórica e prática para o trabalho com leitura, o que foi interessante, porque eles disseram que eram muito preparados, se sentiam preparados ou muito preparados, mas depois disseram que o currículo era insuficiente em relação à preparação teórica e prática. E afirmaram também que gostariam que houvesse no currículo mais alguma disciplina relacionada à preparação
né, para o trabalho com essa habilidade, com a habilidade leitora. E os alunos declararam também que não se sentiam preparados para desenvolver a habilidade leitora de acordo com as orientações dos PCN e das OCEM. Na verdade, uma coisa que nos chamou a atenção é que a maioria dos alunos não conhecia esses documentos. É, e isso chamou mais atenção entre os alunos do estágio. Né? Os alunos do estágio não conheciam esses documentos, alguns relataram que, né, nunca tinham lido, tinham oportunidade de ler durante a graduação, enfim. Isso reforça também a nossa visão sobre aquela questão do perfil do professor não necessariamente ser voltado para uma formação para o professor da escola, mas de curso livre. O que eu não estou apontando aqui como uma questão problemática, porque eu acho que o campo da língua inglesa é muito amplo, né? E ele precisa, sim, eu acredito que os nossos alunos merecem e precisam ter uma formação que os capacite para atuar em diferentes campos, mas a universidade ela tem um compromisso com a escola, né, com a educação básica, com a escola pública. Né? Então, isso para a gente ressaltou essa questão de os alunos mencionarem que não conheciam os documentos, não sabiam as diretrizes, eles relataram essa questão, essa dificuldade, sobretudo em relação à escola. Né? Então, de uma maneira geral, eu não diria assim, eu não acho que foi muito surpreendente o que a gente encontrou, né? Mas foi muito relevante, né, compreender que havia, sobretudo, essa lacuna, né, no que diz respeito à formação para o trabalho com a leitura, né, com a leitura crítica, mas eu acho que mais ainda a questão do trabalho na escola. Essa dificuldade que ainda é comum, né, de relacionar aquilo que eu estudo teoricamente na universidade e o que eu vou fazer quando eu me formo, né, e o que de fato eu vou realizar ali, e o que eu conheço daquele ambiente escola, né, e o que eu preciso saber sobre ele para estar naquele local como professor, como professora. Pode passar. Eu vou tentar acelerar, né, porque o Matheus já me alertou sobre o tempo, mas eu queria falar sobre um pouco sobre os desdobramentos dessa pesquisa, pode passar, que não são desdobramentos, aqui eu faço uma pontuação, eles ainda não são uma pesquisa, né, eles serão, possivelmente, a minha pesquisa de doutorado vai sair daqui, né, então, por enquanto, eu vou falar um pouco sobre... Eu tive a felicidade, né, enorme de, em 2016, me tornar professora da UES. Né? Então, aquele meu plano, eu sempre quis ser professora universitária, então deu certo. Né? Mas aí eu investiguei no mestrado o ensino superior, mas o que eu... A compreensão disso, quando você está ali naquele local, é muito diferente. Né? E a partir desse olhar, eu entendi que, na verdade, estudar, pesquisar leitura, falar sobre leitura, né, na formação inicial, no ensino superior, exige que a gente volte a algumas casas, entenda outros processos, para que a gente possa, então, avançar nesse sentido. Essas são algumas das observações que eu coloco aqui, que são observações da minha prática, certo? A primeira é que os alunos entram no curso sem ter o hábito da leitura. Isso não é novidade, mas continua me chocando. Num curso de letras, né, os alunos entrarem sem ter nenhum hábito de leitura. E aqui, é claro que nós sabemos que os nossos alunos leem, porque hoje a nossa noção de leitura é muito mais ampliada, mas aqui eu vou fazer um funil aqui para a leitura literária, certo? Nesse momento aqui. E esse hábito é muito claro, né, que os alunos não têm. Né? Os alunos não têm uma relação com a literatura e com o livro. Né? O livro e a literatura também, né, embora ela esteja muito presente na nossa vida, mas essa relação não é íntima, né, e nem é consciente.
os alunos entram no curso sem saber ler literariamente. Isso é uma coisa muito evidente, né? Quando a gente fala ali da concepção sociocultural, então é como se os alunos, a observação é que eles pararam no estágio de decodificação e, no máximo, né, uma leitura de compreensão, mas não consegue ainda mergulhar em aspectos mais profundos, discursivos, e quando a gente vai para a questão literária, de linguagem, de outros aspectos, fica ainda mais complicado. Os alunos, como consequência, não têm um repertório de leitura interessante. E aí, hoje, o que isso me traz, que ainda não é pesquisa, mas que depois eu vou poder afirmar com um pouco mais de propriedade, mas hoje eu penso que tudo isso faz com que o aluno não se interesse necessariamente pelo processo de ensino e aprendizagem da leitura. Sabe, essa dificuldade que o aluno tem de pensar o ensino e a aprendizagem da leitura vem desse local de não leitor também, né? E, ou, sobretudo. E isso é algo que me moveu a, ok, o que é que eu faço agora? E aí eu vou, acho que é o meu último slide, próximo. Pode passar. E aí eu me faço e faço essa pergunta, né? Como formar leitores e professores ao mesmo tempo? Bom, essa é a pergunta do milhão, né? Eu acho, não, quem souber responder, né, e quiser compartilhar comigo. Mas uma coisa que eu já entendi é que não dá para fazer isso sozinha num curso, né, de letras, né? A gente precisa ter um corpo docente que se empenhe e acredite e queira formar professores leitores, para que esses professores leitores, sendo leitores, como leitores, né, eles se interessam, se abram para a compreensão dos processos de ensino e aprendizagem de leitura, para que assim eles cheguem, para que a gente possa, então, fazer um trabalho sobre vamos aprender a trabalhar a leitura na sala de aula, né? Então, eu acho que tem toda uma questão de base que a gente precisa cuidar antes. E esses aqui, essas atividades que eu listei aqui, são algumas atividades que eu meus colegas do curso de Letras em Inglês, lá da FECLI, lá de Iguatu, né, que a gente vem experimentando. Eu e a professora Sara Mabel, né, que é minha grande companheira de vida, de trabalho, a gente tem, então, feito esses experimentos. E eles, né, já têm artigos, né, que a gente vai, já estão sendo desenvolvidos, né, que nos ajudam, que estão nos ajudando a pensar esse processo, né, de como é que eu vou formar um aluno para trabalhar com leitura, mas então pensando agora, como é que eu vou formar leitores e alunos que entendam a importância da leitura para que esses alunos se engajem, né, num processo de ensino de leitura que seja relevante, significativo, enfim. Então, eu menciono aqui, na disciplina de literatura e poesia, nós fizemos um experimento, né, de ler poesia. Na verdade, tudo, se eu pudesse resumir, né, e o meu tempo está acabando, então eu acho que eu vou fazer isso. Se eu pudesse resumir todas essas nossas tentativas aqui, elas são tentativas que se resumem a fazer com que o aluno leia o texto, né? Essa é uma questão no ensino superior, porque a gente fica entre, poxa, mas eu estou formando no ensino superior, meu aluno precisa também saber teoria literária, meu aluno precisa também fazer uma apreciação mais profunda, crítica sobre os textos. Meu aluno precisa conhecer o cânone, ele não deve ficar, né, no cânone, mas ele precisa também, né? Então, a gente, esse é um impasse, assim, que eu ainda estou tentando entender, né? Mas uma coisa eu já entendi, é que a gente precisa mesmo ultrapassar e desconstruir essa ideia de que nos cursos de formação de professores a gente precisa passar a maior parte do nosso tempo dando aula de historiografia literária, né, de teoria literária, e ler literatura. Ler poesia, ler, né, drama, ler, enfim, ler romance, ler conto. E essas aqui, essas experiências que estão listadas aqui, elas surgiram a partir desse trabalho. Então, na disciplina de literatura e poesia, o que é que a gente fez? A gente leu poesia.
diferentes autores, contemporâneos, clássicos, do cânone, completamente distantes do cânone, coisa que tem gente que nem chama de literatura, né? Mas o trabalho com o texto literário. Como resultado, a gente teve o primeiro sarau literário do curso de Letras em Inglês, já vou mostrar umas fotinhas bem rápido. É, na disciplina de literatura-drama, nós começamos a trabalhar leitura dramática. A gente fez uma parceria com a Companhia de Teatro da cidade de Iguatu, a Companhia Ortaz. Então, à medida que a gente ia lendo os textos, né, com os alunos, a gente começou a trabalhar leitura dramática mesmo. Como é que isso é no teatro? Como é que é trabalhar voz, corpo? E tudo isso foi incrível, né? A gente teve uma adaptação incrível, participação em eventos acadêmicos, escrita de ensaios críticos. Esses ensaios críticos, eles estão prontos para serem publicados, né? Em literatura traduzida, a gente fez uma adaptação fílmica chamada Válvula, que foi uma adaptação de um conto do James Joyce, o Eveline, e os meninos também, em outra disciplina de literatura traduzida, adaptaram microcurtos para roteiros audiovisuais de microcurtos. Em literatura contemporânea, eu poderia fazer uma apresentação inteira sobre essa disciplina, infelizmente a gente não tem tempo, né? Mas foi um trabalho experimental em que os alunos leram tudo, e não só em língua inglesa, eles leram muito, né? Escritores, escritores cearenses, da literatura brasileira, da literatura mundial, professores, muita representatividade, homens, mulheres negras, LGBT, enfim, o que vocês puderem imaginar, e foi incrível. A gente trabalhou com círculos de leitura, teve gravação de podcast, teve diários de leitura, e tem os projetos de iniciação artística, e por fim, eu vou só mostrar as fotos para vocês de algumas dessas situações, né? Foi essa primeira foto que apareceu, que está na frente, a foto do Válvula, que foi a adaptação de Eveline, do conto de James Joyce, certo? E nesse curta Válvula, que é um filme da Sara Benvenuto, que é a minha parceira que eu falei, eu fui a atriz, gente, desse curta, certo? Mas foi um trabalho lindo, foi desenvolvido com os alunos, enfim. A foto acima é a foto, né, do sarau literário. Nesse momento, os meninos estavam fazendo a declamação de um poema do Poe, do Edgar Allan Poe. E essas outras duas fotos que estão, tem o drama, né, e que tem a menina de azul, elas são... A de azul, a de baixo, é a de disciplina de poesia, que foi o sarau literário, né? E foi lindo, gente. Eles amaram. E nós amamos também. E o drama foi foi da disciplina de drama, eu acho, né? E o resultado foi esse trabalho aí, audiovisual, que foi utilizado. A professora Sara trabalhou com os meninos numa técnica de recorte. E se depois vocês se interessarem, a gente pode conversar mais, né, repassar esse material para vocês. O meu tempo já se esgotou, então já estou falando demais. Quero muito agradecer e fico à disposição, né, para perguntas, comentários. E está aqui o meu e-mail, quem quiser, né, entrar em contato comigo. Muitíssimo obrigada, gente. E é isso, eu acho. Obrigada, Isabela, excelente trabalho que nos impulsiona e nos incentiva cada vez mais para a leitura, para a literatura, e de como podemos trabalhar para formarmos esses leitores, né, que necessitamos. E aí você vai observar que temos vários elogios, né, à sua apresentação, ao seu tema, e depois você voltará para responder as perguntas dos nossos assistentes, né? Obrigada pelo momento. Obrigada, eu que agradeço. E, dando continuidade, gente, antes de passarmos para a professora Gisleuda Gabriel, que será a próxima palestrante, gostaria de falar para vocês, fazer aqui um pouco de uma autodescrição, que eu sou, né, uma professora com de pele cara, o cabelo grisalho, uso óculos, estou com um batom vermelho, estou com uma blusa cinza e preta, e atrás de mim tem uma parede em que há alguns quadros, pratos decorativos, com flores, arranjos de flores, né, para que vocês possam
situar um pouco no ambiente em que eu me encontro no momento. Tá? Então, para que possamos seguir, vamos agora convidar a professora Gisleuda Gabriel. Professora Gisleuda, é um prazer também tê-la conosco. Obrigada pela sua participação e também poder compartilhar uma das suas pesquisas aqui conosco no nosso webinar. E para que a gente possa dar seguimento e passar a palavra, vou ler aqui um pouco do seu currículo para que a gente possa conhecê-lo melhor. Né? Gisleuda de Araújo Gabriel, graduada em Letras, habilitação dupla em língua portuguesa e francesa e suas respectivas literaturas pela Universidade Estadual. Possui mestrado em Linguística Aplicada pelo Programa de Pós-Graduação em Linguística Aplicada, pós-LA-US. Atua como professora de língua francesa e língua portuguesa. Possui experiência com o ensino de português para estrangeiros. Atuou na academia, não sei se eu vou dizer isso correto, né? De Versailles, na França, no ano letivo de 2009-2010, pelo programa de professores assistentes de língua portuguesa. Atualmente doutoranda pelo POSLAR, também da UES. É membro do nosso grupo, do GPLE, e do grupo de pesquisa LIFT, Linguagem, Formação e Trabalho. Então, professora Gisleuda, seja bem-vinda. Mais uma vez, muito obrigada pela sua participação e a palavra é sua. Boa noite a todos, todas e todes. É um prazer imenso, né, estar aqui com vocês essa noite de comemoração, né, desses 10 anos de compartilhamento de ideias, de pesquisas, de amizades também. É um prazer estar aqui compartilhando essa mesa, né, com a professora Alceneia, colega do GPLE, e a professora também Isa, né, Isabela Damasceno, que foi minha colega na época de mestrado, então a gente vivenciou, né, todo esse fazer, né, da pesquisa, todas as angústias, e desse momento, né, tão especial. Então, um prazer imenso, boa noite também a todos que estão aí no chat, estava acompanhando aqui antes, né, vocês, aos meus colegas do GPLE que estão aqui por trás das câmeras, né, subsidiando essa transmissão, e a todos que estão aí também no chat, tá? Vou fazer também a minha autodescrição. Então, eu estou usando uma roupa preta, estou de argolas bem grandes, tenho cabelo enrolado, usando óculos também. E atrás de mim tem um estante com alguns livros, deixa eu ver o que mais, e algumas coisas na parede. É isso. Então, vou também agradecer, não é, a grande idealizadora, né, desse grupo de pesquisa e desse evento, que é a professora doutora Claudine Aragão, a grande homenageada também desse evento que a gente está participando. E eu fiquei refletindo, né, ao longo da minha apresentação, da minha pesquisa de mestrado, eu fiquei refletindo sobre algumas vozes, né, do discurso da professora Isabela, né, sobre o fato do não interesse pela didática, né, por exemplo, da leitura dos alunos, né, sobre o grande desafio também, já que as nossas discussões e também pesquisas, elas são permeadas pela essa formação de professores, né, para que eles trabalhem com a leitura dentro das suas práticas, né, de ensino. E eu fiquei aqui me questionando também, me perguntando e fazendo outras perguntas que vão dialogar com a minha apresentação, né? Essa pesquisa, contextualizando um pouco, né, para vocês, prazer de estar representando, inclusive, né, o francês, como professora de francês, a única professora, né, do grupo, acho que sou, né? A única professora, até o momento, da língua francesa,
no grupo que trabalha, né, com, de fato, com a formação de professores de francês, agora no doutorado. É, eu também voltei, né, a trabalhar com esse processo, mas ampliei, né, para outros professores também de espanhol. Tá? Vou falar um pouco, né, sobre essa pesquisa que se desenvolveu no ano entre 2011 e 2013, tentar fazer um recorte, né, dessa pesquisa, que foi um pouco longa, então vou tentar ser sucinta, algo difícil, extremamente difícil para mim, para quem me conhece, mas sintam-se à vontade para irem colocando as perguntas ao longo da minha apresentação, tá certo? É isso, já podemos começar. Pode passar. Por favor. Então, a professora Seneia já falou um pouco, né, dessa minha trajetória acadêmica, que também se iniciou em 2000. Vou voltar um pouco para a graduação, quando eu saí, não é, do curso de letras, habilitação letras português e francês. Então, esse interesse por trabalhar, né, com a leitura e a escrita já existia no momento que eu tive que escolher, né, um tema para o meu TCC. Mas que, naquele momento, eu não tive a oportunidade de trabalhar, né? E em 2008 eu saí da graduação, me formei e tive a oportunidade de trabalhar no ano de 2010, 2011, como professora de português e língua estrangeira, não é? Na França, na Academia de Versailles. Então, fiquei sendo letivo e resolvi voltar, não é? No meu retorno. A UES, não é, como aluna especial do programa de pós-graduação, eu percebi que a professora Cleudene, ela trabalhava exatamente com o que eu buscava, né, com o enfoque que eu queria trabalhar nas minhas pesquisas, na minha pesquisa. Então, iniciei como aluna especial e consegui, né, entrar no mestrado como aluna de fato, né, efetiva. Então, foi aí que surgiu, né, todo o delineamento também dessa pesquisa, né, de mestrado. É isso, pode passar, que agora eu vou apresentar para vocês. Então, o título, né, dessa pesquisa, Práticas de Leitura Literária em Aulas de Francês e Língua Estrangeira, Desmistificando Crenças sobre o Texto Literário em Contexto de Formação de Professores de Francês na UES. Então, o título ele já nos dá, né, uma indicação do que eu trabalhei, né? Eu trabalhei com uma turma, já vou explicar melhor para vocês, com turma de professores, né, de alunos, futuros professores de francês na própria universidade estadual. Então, pode passar, né? Então, o ponto de partida, né, para o desenvolvimento dessa pesquisa, ele surge a partir desses dois eixos centrais, a formação de professores de francês e língua estrangeira, e envolve exatamente as práticas de leitura literária no ensino de FLE, né, de francês e língua estrangeira. E aí, né, dentro do diálogo desses dois eixos temáticos, entra exatamente os estudos de crenças, né? Mais do que nunca, agora no doutorado, a gente certifica, né, essa ideia, né, essa consideração, né, que trabalhar, né, com o discurso do professor, né, em formação, em sala de aula, com a leitura literária e todo esse diálogo, né, que permeia nessa docência, é também de suma importância que a gente envolva os estudos de crenças. Inclusive, há pouco tempo, tive o prazer de participar de uma banca
de defesa, né, de uma monografia de uma orientanda da professora Isabela Damasceno. É um trabalho maravilhoso, né? Então, enquanto professora, enquanto pesquisadora, eu levanto essa bandeira, né, da importância de se trabalhar os estudos de crenças, né, dentro desse percurso acadêmico. Tá? Então, a gente parte, né, essa pesquisa, né, não só a minha pesquisa, como as demais pesquisas do grupo, né, a gente parte. Naquele momento também a gente partiu dessa reflexão sobre a função do uso do texto literário no ensino de língua estrangeira, né? E as implicações exercidas por sua utilização dentro do processo de formação de futuros professores de língua francesa. Né? Então, nesse primeiro momento, a gente se questionou, né? De que forma esses alunos, né, que estão em formação, eles veem o texto literário, né? Quais são as implicações, inclusive, que eles consideram importantes, né? Se consideram importantes a utilização, né, dentro desse processo, de que forma isso acontece, enfim, né? Então, esse ponto de partida, né, nós nos questionamos sobre esses pontos, né? Pode passar, por favor. E, no primeiro momento, em 2012, no primeiro semestre de 2012, nós realizamos, né, um estudo piloto, que, por ocasião exatamente do estado, o estágio supervisionado em docência, né, que é uma disciplina obrigatória do programa, foi perfeita, né, porque o professor ele tinha total liberdade, né, para assumir, né, enquanto pesquisadora do próprio programa também, e criar, né, vamos dizer assim, direcionar todos os objetivos e montar essa disciplina. Então, se constituiu como algo, né, como uma disciplina de suma importância para o desenvolvimento dessa pesquisa. Né? Então, uma disciplina que se chamava Projeto Especial 2, né, que foi desenvolvida dentro do curso Letras Francês Noturno. Então, as aulas elas foram ministradas por mim, sobre a orientação da minha orientadora, ainda orientadora, né, doutorada, professora também Aragão. Então, essa etapa foi muito importante também para minha percepção enquanto pesquisadora, enquanto professora, para verificação, né, dos próprios procedimentos da minha pesquisa, os procedimentos metodológicos, a verificação da aplicabilidade dos questionários, de coleta de dados, né, de reformulação, inclusive, né, das atividades que vocês vão ver. Né? Foram 7 instrumentos de pesquisa. Hoje eu me pergunto, como foi que eu consegui, né, fazer isso no mestrado? Aí eu lembro que naquela época não tinha pandemia, né, gente? Então, mas deu trabalho. Vou tentar apresentar para vocês. Pode passar. Então, esse estudo piloto, né, contou com a participação de 7 alunos de nível, né, de conhecimento linguístico. Todos possuíam conhecimento sobre a língua francesa. O programa da disciplina ele foi criado no intuito de promover, né, reflexões sobre essas abordagens relacionadas ao uso do texto literário e sobre no ensino, né, de aprendizagem de língua francesa. Então, ela foi dividida em 2 momentos. Né? No primeiro momento, a gente discutiu textos, né, sobre a didática do uso do texto literário, né, dentro do ensino-aprendizagem, no segundo momento, a teoria, né? E no segundo momento, a gente trabalhava, né, com essas atividades, com atividade, né, com o uso do texto literário mesmo em sala de aula. A gente também, ao final de cada aula, né, de cada aplicação dessas atividades de leitura literária, tinha um questionário de sondagem que a gente queria saber, né,
sobre a opinião dos alunos sobre o tipo de atividade, se eles consideravam, inclusive, aquela atividade pertinente para se trabalhar, né, em sala de aula. E um questionário de crenças. Pode passar, por favor. Então, para além, né, dessas primeiras impressões que eu tive, que nós tivemos, né, por meio da aplicação desses questionários, desses instrumentos de pesquisa, algumas impressões também ficaram muito claras nas discussões que eram suscitadas, né, em sala de aula, no momento que a gente ia refletir, tanto sobre os textos teóricos quanto sobre as atividades de leitura literária. Então, a partir da análise discursiva, né, desses alunos, o que a gente, né, trazia, né, como reflexões para a sala de aula, um momento riquíssimo, inclusive, né, essa troca, esse diálogo, observando alguns pontos. O primeiro, a falta de conhecimento teórico, né, metodológico para a utilização do TL no ensino de língua francesa, né, francês língua estrangeira, o desconhecimento, né, de métodos e também de abordagens para se trabalhar, né, o ensino de línguas, muitas crenças relacionadas ao uso do texto literário como suporte ao ensino da língua francesa, e também eles relataram uma grande dificuldade em ler textos literários em língua francesa, o que mais tarde, né, mais adiante, na pesquisa que nós chamamos de pesquisa propriamente dita, isso ficou muito claro, né? Isso também repercutiu mais lá adiante, né, nessa aplicabilidade, né, vamos dizer assim. Então, ficou muito claro, né, a importância naquele momento, até hoje ainda reforço, né, essa importância de reconhecermos dentro desse processo de formação de professores, a importância, né, de se conhecer os métodos, as técnicas, as abordagens de ensino, que dialoga muito com o que a professora Isabela mencionou, né, aqui na belíssima apresentação dela. A gente concordou e continua concordando com a ideia de que a formação de professores ela deva, né, suscitar reflexões e ultrapassar, sobretudo, esses saberes teóricos para se chegar à aplicabilidade. Não é? Então, a gente parte dessas reflexões teóricas e aplica, né? Então, a gente discute sobre a importância dessa utilização do texto literário, que a gente pode, sobre a didática, sobre os métodos, que a gente pode e deve utilizar o texto literário, né, como input linguístico, sociocultural, enfim, mas fazer com que os alunos partam para a prática, né, naquele momento. Então, isso ficou muito claro também. Pode passar. Então, as perguntas, né, que guiaram a nossa pesquisa foram quatro. Então, primeiro, decidimos, né, traçar o perfil. Então, qual o perfil desse leitor, desses alunos enquanto leitores? Quais são as crenças desses professores em formação do curso de francês da OAS sobre essas possibilidades formativas, né, da utilização desse texto literário? Quais são os gêneros e quais as atividades de leitura literárias propostas? Os alunos, eles consideraram, né, mais relevantes e favoráveis ao ensino. As práticas, é a última pergunta, o último questionamento, as práticas de leitura literária, elas podem influenciar essa mudança, né, essa reconfiguração de crenças reveladas inicialmente pelos professores sobre essas possibilidades formativas da utilização do texto literário? Então, pode passar. Esses foram os primeiros questionamentos, né, que dialogam com os nossos objetivos específicos. Mas, antes disso, o objetivo geral, portanto,
consiste em investigar, né, consistiu em investigar como sistema de crenças desses professores em formação do curso de letras da, francês da UES, né, sobre as possibilidades formativas relacionadas à utilização desse texto literário no ensino de FLE. Ele é influenciado, né, ou não, pelo estudo da língua, por meio dessas práticas de leitura literária. Pode passar, por favor. E os objetivos, né, dialogam, vou tentar ser sucinta. A gente, no primeiro momento, né, fez um diagnóstico sobre esse perfil desses alunos. Averiguamos, né, as crenças iniciais, e aqui a gente chamou, vou explicar daqui a pouco mais lá adiante, finais desses alunos. Verificamos quais foram esses gêneros, né, e quais foram as atividades de leitura literária propostas por mim, enquanto pesquisadora, os alunos consideraram mais favoráveis, e investigar como as práticas de leitura literária elas podem influenciar, né, essas mudanças de crenças reveladas inicialmente sobre essas possibilidades formativas do uso do texto literário no ensino de FLE. Então, bem rapidamente, no que diz respeito aos aportes teóricos, né, eu sou dividida em dois momentos, parte 1 e parte 2. Nessa parte 1, a gente trabalhou com formação de professores de francês de língua estrangeira no Brasil, percurso histórico, marco legal, os estudos de crenças. Então, a gente fez um percurso, né, desde o histórico do ensino da língua francesa no mundo, no Brasil, né, de uma maneira bem, um recorte bem, bem sucinto, mas de suma importância, sobretudo, né, para situar, né, o ensino da língua francesa no Ceará em todo esse percurso. Né? Então, a gente escuta muito, com certeza vocês, né, escutam o mundo, ah, meu pai, a minha avó, estudou já a língua francesa na escola, né? Então, esse momento desse trabalho, ele vai falar exatamente desse prestígio, né, ao longo desse processo histórico do ensino de línguas no Brasil, né? E que, infelizmente, se reverbera até a atualidade, mas eu estou aqui firme e forte no francês. Né? Crenças no ensino aprendizagem de línguas. Então, a gente trouxe Barcelos, Almeida Filho, Pajares, né, o Perrenot, e a formação de professores nas licenciaturas de francês e língua estrangeira, sobretudo no curso de francês da UES. Então, a gente subsidiou, né, essas discussões no próprio plano pedagógico de 2007, e assim como, né, para subsidiar as discussões da língua francesa, a professora pesquisadora Josilene Maris, que eu tive a honra de conhecer, né, logo depois, e que participou da minha qualificação do doutorado e possivelmente participará, que é maravilhosa, e a Jové Faleiros também, que é outra pesquisadora, que trabalha com a leitura literária também, que subsidiou essas discussões mais voltadas, né, para a língua francesa, para a leitura literária em língua francesa, e que eu tive a honra também que ela participasse da minha defesa dessa pesquisa. Então, pode passar. Tentando ser mais sucinta, no segundo momento, a leitura literária no ensino de francês e língua estrangeira, né? Então, a gente falou sobre a leitura, os processos de compreensão leitora, as concepções de leitura, assim como a Isabela, né? A professora Isabela também, a gente trouxe discussões sobre essas concepções linguísticas, psicolinguísticas e sociocultural, Cassani nos ajudou muito, né, nessas discussões, letramento e prática de letramentos, conceitos e novas perspectivas de estudo, letramento literário, uso do texto literário e a leitura literária. E a própria elaboração também dessas atividades foram subsidiadas, né, pela Quaron. Na outra apresentação, as professoras elas falaram
né, sobre essa autora, então, que é uma autora que subsidia exatamente, né, essas elaborações, dessas atividades de leitura literária, que daqui a pouco o GPLE também vai estar lançando um livro, né, com as nossas traduções. A nossa maravilhosa Claudine Aragão, com a tese de doutorado, 2006, e seu orientador, o professor Mendonça, 2003, 2004 e 2007, Colom, Mercosson, Richard e Todorov, não vai dar para falar todo mundo, né? Mas eu os convido a dar uma lida na pesquisa. A metodologia e o contexto, né? Já mencionei, foi... Ela foi efetivada, né, na UES, no curso de Letras Francês noturno, no segundo semestre. Então, no primeiro semestre, a gente trabalhou com o estudo piloto e, no segundo semestre, com a pesquisa que a gente chamou, né, no trabalho de pesquisa propriamente dita. Então, passamos aí um ano. 10 minutos, sabe? Obrigada. Um ano trabalhando, né, com essa coleta de dados. Pode passar. Queria ficar falando aqui com vocês, pode passar, participantes, né, já falei, então foram 8 instrumentos, o questionário de perfil leitor literário foi elaborado com base também nos instrumentos da pesquisa da professora Claudine, juntamente com o professor Mendonça, com o intuito de verificar, né, tanto eventos de letramento quanto práticas de letramento dentro das respostas, né, dos discursos dos alunos. Então, consideramos também um dos instrumentos de suma importância, exatamente por conta da complexidade que envolve as crenças, né, esse construto de crenças, que a gente vai, né, sendo redundante, construindo ao longo, né, da nossa vida. Pode passar, por favor. Então, o Barcelo vai dizer que como uma forma de pensamento, como construção da realidade, maneira de ver e perceber o mundo e seus fenômenos, né, como construídos em nossas experiências e resultantes de um processo interativo de interpretação e também de ressignificação. Né? As crenças são sociais, mas elas também são individuais, elas são dinâmicas, contextuais e também extremamente paradoxais. Então, cuidado, né, de se aplicar, inclusive, 7 instrumentos de pesquisa para que a gente pudesse ver, né, esses discursos, né, no primeiro momento e depois da aplicabilidade dessas atividades, né, de leitura literária. Pode passar. Não sei se vai dar tempo. Não vai dar tempo? Pode passar isso. Pode passar. Pode passar. Pronto, né? O histórico leitor individual de cada participante mostrou, né? A gente dividiu em efeitos, quais foram os efeitos positivos e os efeitos considerados negativos, por exemplo, dentro do discurso desses participantes, né, sobre a leitura na vida deles, né, em vários momentos da vida, na infância, na adolescência, na juventude, né, na atualidade, no trabalho, né, no exercício profissional. Então, eles iam fazendo esse resgate, né, de como a leitura, né, de que forma a leitura, né, ao longo, né, dessas vivências, nessas agências de letramento, tão importantes, elas se constituíram, né, o formaram, inclusive, enquanto leitor. Eu lembrei, inclusive, do que a professora Isabela Damasceno dialogando um pouco com o que ela falou sobre esse não interesse, né, pelos, muitas vezes, os alunos pela leitura. Então, o que foi, né? O que o constituiu como um não leitor na atualidade, né, ao longo desse percurso? Né, desde a infância, no seio da família, depois na escola, né, como uma importante agência de letramento até chegar à universidade. Pode passar.
Então, foi demonstrado também os hábitos leitores, de fato, como eles disseram, eles não têm hábito de ler, né? Em língua estrangeira. Então, só um dos participantes afirmaram ler, né, em língua estrangeira. Foi algo que também nos deixou bem atentos a isso. Pode passar, por favor. Sobre o questionário de crença, não vou falar muito, né, mas foi aplicado antes e depois, exatamente para que a gente percebesse, né, se houve mudança ou não nessas respostas dos alunos, nessa visão, né, de como se trabalhar o texto literário. Pode passar, vou tentar. Pode passar, como sempre, prolixa. Ah, essa parte sobre as atividades de leitura literária, trabalhei com 6 atividades, foi um momento muito gratificante enquanto professora de língua francesa e também enquanto professora, né? As atividades, elaborar essas atividades com base, né, nos critérios da Quaroni, que são critérios da proposta didática que é citada no livro, né, as palavras que o vento leva. Então, ela usa critérios pedagógicos, né, para subsidiar essas atividades. Linguísticos também, didáticos, temáticos, entre outros, né, que eu utilizei também. Pode passar. Depois, a sondagem, né, após de cada atividade. Atividade com o uso do texto literário. Então, ao final, é importante deixar claro que ao final, né, da disciplina, eu pedi para que os alunos produzissem. Então, ó, no primeiro momento, né, a gente discutiu textos teóricos, a gente trabalhou com atividades, aí eu pedi para que eles passassem para o momento da prática, né? Então, vocês agora vão produzir, né, atividades com o uso de textos literários. Foi um momento que a gente percebeu, né, se de fato houve essa mudança de crença ou não, e a própria sondagem da disciplina. Deixa eu passar. Então, a atividade de leitura literária foi muito, não gosto dessa palavra interessante, mas gratificante, vamos dizer assim, deu trabalho, né, mas fazer o cruzamento desses 7 instrumentos de pesquisa, deu para perceber, por exemplo, no que diz respeito a essa análise das atividades, né, que os professores eles consideravam mais adequadas para o uso, né, do francês língua estrangeira, e as atividades produzidas. Né? Então, a gente viu, por exemplo, que apenas 2, na verdade, dos participantes, né, eles utilizaram nas suas atividades produzidas as atividades que eles consideravam, aptas, vamos dizer assim, ou mais adequadas, enfim, para se trabalhar nas aulas, né, de francês língua estrangeira. Pode passar. No que diz respeito à sondagem da disciplina, né, se já tinham estudado com a língua francesa, com o texto literário, eles disseram sim, né, mas que houve grandes diferenças. Outros, né, disseram não, nunca tinham trabalhado. Antes era os que disseram que trabalharam, né, antes era apenas ler, deixa eu olhar aqui meu tempo. Pronto, tá 20h45. Antes era apenas ler e compreender para fazer um resumo, né? Foi meio chocante, né? E ficou muito claro aí que uma prática, né, bem estruturalista ainda permeia a leitura, né, dentro do processo de formação de professores, que, inclusive, possivelmente, ele vai replicar isso nas suas aulas. Então, pode passar.
você acredita que é possível, né? Então, grande parte dos alunos disseram assim, é possível, né? Utilizar o texto literário, sim, em todos os níveis, né? A maioria disse que acredita que seja, sim, possível, pode passar. Os resultados, então, mostraram, né, que essas, no perfil, essas experiências positivas normalmente acontecem na infância, na adolescência, na juventude, e na fase atual, mas nenhum deles falaram sobre uma experiência positiva, por exemplo, na universidade, tá? Dentro do contexto escolarizado, não mais especificamente, mais especificamente na escola e na universidade, eles revelaram, de fato, crenças extremamente negativas. Pode passar, já estou aqui sem tempo, desculpa. Sobre a utilização, né, dos gêneros que eles mais utilizam, romance é o gênero que eles mais utilizam, isso ficou muito claro. E o menos lido é a poesia, né, naquela época. E que as obras, né, os hábitos leitores se direcionam para os best-sellers, né, e que eles não têm, de fato, esse hábito, né, de, o que muito preocupa, né, professores de língua francesa que vão atuar no âmbito, né, da língua estrangeira no ensino da língua francesa, manter o hábito, por exemplo, que dialoga muito com o que a professora Isabela falou, de ler em língua francesa, né, em língua estrangeira. Pode passar, por favor. Acerca da presença da leitura, gostariam, né, eles deixaram claro dentro de um dos questionários das perguntas que gostariam sim que houvesse mais disciplinas relacionadas à leitura, né, com enfoque voltado para a leitura. Pode voltar, ou pode passar, não volte não, né? Com relação à crença, de maneira geral, os dados, de fato, demonstraram que, ao mesmo tempo que a maioria dos participantes ele concordam com a ideia, né, que o texto literário é importante, também concordam com a ideia de que, para ler e compreender um texto literário, é necessário que o aluno ele tenha ultrapassado, né, esses estágios iniciais. Então, a gente vê aí, né, como possível reflexo da ausência, né, muitas vezes, dos manuais de Flair, que restringe a ausência ou a própria restrição da utilização de textos literários aos níveis mais avançados. Pode passar, já falei sobre os gêneros. E, de fato, né, a gente percebeu que as práticas de leitura literária elas podem, sim, influenciar nas práticas afetivas dos professores, né, dentro desse processo de formação dos professores. Podem sim ser modificadas, e a gente enfatiza, né, e eu continuo enquanto pesquisadora chamando a atenção para a importância do estudo de crenças, né, dentro desse processo de formação de professores. Pode passar. Até eu tô. Pode passar. Pode passar. Algumas referências para vocês. Os convido, pode passar, a dar uma olhada na minha tese, na minha dissertação. Muito obrigada. E qualquer dúvida também vocês podem mandar e-mails, enfim. E agora também, né, no chat. Muito obrigada. Desculpa se eu passei o tempo. Obrigada, professora Gislenda, pela sua apresentação riquíssima, né, para que possamos entender realmente todo esse contexto que temos ainda a sua pesquisa. Parabéns pela sua pesquisa, assim como parabenizamos também a professora Isabela. E, assim, a gente tem realmente aqui algumas perguntas, eu vou tentar colocar aqui algumas dessas perguntas para vocês, devido ao aspecto de tempo também que a gente está realmente aí trabalhando, né? E aí, então, nós temos, primeiramente, uma pergunta para a professora Isabela, né? E aí nós temos, professora, que é uma pergunta do Paulo Henrique, né, nosso amigo e colega do Chapelet, em que ele diz: professora Isabela, você acha que o melhor local para essa formação de leitores no processo de formação inicial
São as disciplinas relacionadas com a literatura? Oi, Paulo Henrique. Obrigada pela pergunta. Então, eu não sei se... Eu vou responder sem te responder, certo? Eu não sei se as disciplinas são necessariamente o melhor lugar. Aí eu vou falar um pouco sobre a minha experiência. Eu sou professora lá do campus de Iguatu, né? Grande parte dos nossos alunos não é da cidade de Iguatu. Eles são das cidades, né, circunvizinhas ali, de sítios até. Então, na nossa realidade, fazer algum tipo de trabalho paralelo, em contraturno, como acontece muitas vezes nas escolas, é inviável. Então, para a gente, foi uma saída começar a testar nas disciplinas de literatura. Tem funcionado, mas é isso. Essa questão dessa formação que a gente entende que seria essa formação, né, de literatura do ensino superior, aquele compromisso que a gente teria com alguns aspectos teóricos, a gente acaba não conseguindo contemplar da mesma forma. Eu não diria que a gente perde isso, porque eu acho que quando a gente coloca o aluno em contato com o texto e ele vai entendendo esse processo, ele ganha, inclusive, autonomia para estudar, né, esses aspectos teóricos depois. Então, no nosso caso, essa foi uma escolha pensada pelo nosso contexto, né? E aí eu acho que, na verdade, a resposta para a sua pergunta vai muito nesse sentido, né? Do que é possível fazer dentro do nosso contexto, né? Então, não sei se eu te ajudei, mas eu acho que é por aí. Ótimo, obrigada, Isabela, pela resposta. E aí, agora nós temos uma pergunta também para a professora Gisleuta, em que nós vamos ter como pergunta. Gisleuta, poderia dizer que atividades com o texto literário eles prefeririam? E aí, uma pergunta da nossa, né, da nossa diva, como a gente chama, Cleobene. Obrigada, professora Cleudene, por responder. Né? Na pesquisa, a gente viu, né, o questionário sobre a sondagem das atividades, demonstraram que eles gostaram de vários gêneros. Né? Eles gostaram do gênero, o romance, né, o conto. Eles adoraram trabalhar, né, com as atividades dos textos, conto, romance, o teatro também, né? Levei uma obra que eu gosto bastante, que é o Jean-Paul Sartre, né? O Iclot, adoraram a crônica e a poesia. Então, por ordem, né, de apreciação, eles gostaram mais do romance e da crônica, né? E, de fato, a poesia continuou, né, depois, na pesquisa propriamente dita, e também dentro dessa aplicabilidade, né, dessa formulação de atividade também, para se trabalhar dentro da prática deles, eles não preferiram a poesia, né, o romance e a crônica. Muito bem, muito respondida aí a nossa pergunta, e a gente vai, então, a gente ainda tem um certo tempinho aqui, vai dar para fazer pelo menos mais uma pergunta para cada um de vocês. Né? E aí a próxima pergunta para a professora Isabela, nós temos. Professora, a formação continuada poderia suprir os déficits da formação inicial superior? É uma pergunta do Matheus Araújo. Então, Matheus, eu acho que quando a gente pensa em formação inicial, às vezes a gente também pode cometer algumas injustiças por achar que a formação inicial, a gente atribui tantos atributos, né? Eu até acho que, vou fazer aqui uma confissão, não sei nem se eu deveria fazer, mas eu acho, claro, né, quando a gente vai
pro projeto do curso, né, e tem lá perfil do egresso, a gente vê uma lista muito extensa, né, e obviamente aquilo ali é o que a gente quer, né, é o ideal, né, de formação, formar aquele aluno, aquele profissional. Mas a gente sabe que por inúmeras limitações e questões fora do nosso controle, que a gente não consegue, né? Então, nem sempre eu acho que são questões mesmo de déficit, sabe? De problemas, de limitações. São lacunas que eu acho que podem surgir naturalmente por ser impossível dar conta, né, de formar aquele profissional com aquele nível de idealização que tem lá naquela lista do perfil do egresso. Então, e aí, por que eu estou dizendo isso? Porque se nós, e mesmo se nós, hipoteticamente, né, conseguíssemos atingir aquele ideal, mesmo assim, eu acho que nós precisamos de processos de formação continuada ao longo de toda a nossa, né, vida como professores profissionais. Então, eu acho que é sempre interessante pensar nesse sentido. Essas lacunas, sim, certamente tem algumas mais óbvias, né? Sim, eu acho que os processos de formação continuada, eles são essenciais, né, para lidar com essas questões. Mas, independente disso, né, eu acho que uma coisa que precisa... que a gente precisa trabalhar e incentivar nos cursos de formação inicial, é que a nossa formação ela não acaba. Né? Inclusive, os nossos interesses se modificam, né, ao longo da nossa carreira. Então, a gente precisa buscar essas formas de aperfeiçoamento. Enfim, é isso. Obrigada, Matheus, pela pergunta. Obrigada, Isabela. E aí, então, nós temos também mais... uma para a professora Gisleuda, né, que nós temos aí. Gis, isso diz muito íntimo, viu? Como nós somos aqui. Né? A sua pesquisa continua dentro da mesma investigação sobre formação de professores no doutorado? Fale mais sobre ela. É uma pergunta, então, da professora Sara Mabel. Ai, a Sara é uma bela, nós somos íntimas mesmo. Então, eu queria até falar sobre... Ai, beijo, Sara, linda. Falar sobre a importância, né, do núcleo de línguas, reforçar aqui o quanto o núcleo de línguas ele foi importante, né, dentro desse processo de formação. Me lembro muito, né, apesar de ter entrado na UES, já tendo terminado, tendo uma noção, né, intermediária da Casa de Cultura Francesa, a minha atuação enquanto professora no núcleo de línguas me abriu, inclusive, portas para trabalhar, né, na França, por exemplo, né, enquanto professora de play. Então, sou muito grata, e a gente vê, né, a Senai, a professora Senai e a professora Joaquina, né, Letícia Joaquina. Isso. Na apresentação passada, que trabalharam dentro desse contexto, né? Então, só reforçando essa importância. E respondendo à pergunta da professora Sarita, também íntima, trabalho com, dialogando inclusive com a resposta da professora Isabela, né? Com a formação continuada. Né? Então, trabalho, a minha pesquisa gira em torno, né, da formação, aliás, do meu objeto de pesquisa, que é a leitura, com enfoque na leitura de professores de língua estrangeira na escola, né, pública de Fortaleza. Então, saber, né, para saber exatamente de que forma esses professores estão, né, dentro desse processo de formação da prática, né, depois de se formar, estão trabalhando na leitura, né, e trabalho também com essa formação continuada. Nós trabalhamos. Que bom. Mais obrigada, Sara. Beijo. Nós temos aqui a situação do tempo, né, a gente escolheu comigo um pouquinho, e aí, como foi um dos comentários também nós tivemos para a Isabela, mas como eu sei também que a Gisleuda faz parte, porque eles estão pedindo para que vocês
falem um pouco sobre o Clube de Leitura, Literatura e Ponderada. Se vocês puderem, assim, rapidinho, falar um pouco sobre isso aí, devido à nossa questão do tempo. Ai, que legal. Eu fiquei super feliz, né, quando perguntaram. Então, eu e a Giz, a gente faz parte do Literatura Empoderada desde o comecinho, né, Giz? Sim. E a Marla, que a Marla ela tá, é GPLista também, né? Ela é pesquisadora do grupo, então, assim, tem tudo a ver. É, então, o Literatura Empoderada é um clube de leitura feminista. Nós discutimos livros de ficção e não ficção. E aí a gente lida, trata, né, discute o feminismo através da leitura. Né? Assim, o resumo seria isso. Atualmente, o grupo está parado, porque com a pandemia a nossa vida se modificou muito, enfim, né? A gente precisou dar um tempo, mas agora, com o retorno paulatino da vida, das atividades, né, é possível que nós voltemos em breve. Não sei se a Giz quer complementar. Eu queria, já que deram a oportunidade, né, eu queria fazer a propaganda e deixar o Instagram, né? Que é... Perguntando se homens também podem participar. Homens são muito bem-vindos, né? A gente sempre... Nós já, né, temos participantes homens, né? E são sempre... É um clube completamente aberto para todas, todos, todes, né? Então... Bem rapidinho, só falando do prazer, não é? Desse projeto que se iniciou exatamente depois, né, que nós concluímos o mestrado. Então, um determinado dia a gente se encontrou e foi quando surgiu o Literatura Empoderada, que tem o maior orgulho de participar com essas mulheres incríveis. Beijo, Marlinha, né, que estão vendo o grupo, daqui a pouco vocês vão conhecer a pesquisa dela, uma mulher também, assim, incrível. É isso, e estão todos convidados, né, daqui a pouco também vou voltar, dei uma pausa por conta do doutorado, né. Ai, outra pauta, assim, não quero... né? Mas eu saio, menina, tô saindo, né, aguardem, nos aguardem. Para a gente finalizar assim com as perguntas, é que estão também perguntando sobre o projeto Contando um Conto. Ai, gente, o projeto Contando um Conto é um projeto de extensão, de iniciação artística que eu coordeno. É, e eu estava olhando os comentários, eu vi que tem muita gente de Iguatu. Eu vou pedir licença aqui para mandar um beijo para as minhas alunas, para os meus alunos de Iguatu que estão aqui acompanhando. Né? E, gente, eles são... Eu sou muito apaixonada pela FECLI, assim, por esse grupo. Eles são muito especiais. E, assim, falando sobre o Contando um Conto, ele também tem rede social, então eu vou deixar aqui. Depois vocês podem acompanhar e conhecer um pouco mais. Mas ele tem dois eixos principais, a escrita criativa e os círculos de leitura. O curso, o mini curso de escrita criativa já foi realizado agora no primeiro semestre, foi incrível, e nós estamos preparando um livro, né, para ser, vamos tentar publicar, né, com escritos, contos, crônicas e poesias, né, que foram... trabalhadas, né, dentro desse processo do mini curso de escrita criativa, e isso foi pensado pela potência que a gente viu, é uma dessas ações, né, pensadas em torno da leitura, na FECLI, enfim. O outro eixo principal são os círculos de leitura com alunos da educação básica. Então, agora, no final de setembro, a gente começa uma nova formação de mediação de leitura. A nossa diva Cleudene, inclusive, participará dessa formação, né? Vai compartilhar com a gente. E aí, depois desse processo de formação, os nossos bolsistas, né, e voluntários começam a realizar círculos de leitura nas escolas de Iguatu, Acopiara, Quixelô, algumas daquelas regiões, daquela região ali do entorno. Mas é um projeto aberto, né? Enquanto a gente funciona remotamente,
todo mundo pode participar. Obrigada pela oportunidade de falar. Um beijo para as minhas bolsistas queridas e para os voluntários, né? Enfim, para todo mundo. E é isso. Um beijo para a Luana. Ali, estou vendo no chat. Minha irmã, eu não vi agora. Desculpa. Como sempre, a gente fala que nos encanta, né? Falar realmente sobre literatura. E aí, se a gente pudesse, iria a noite toda, mas infelizmente a gente tem que encerrar. Aí estou pedindo o Instagram também de Contando o Ponto, para que você possa colocar também aí. Eu tô com medo de errar o Instagram do Contando um Conto, mas eu vi que tem bolsista minha aqui, então, meninas, por favor, Tássia, eu acho que tá por aqui, vocês, porque eu tenho medo de errar, porque eu acho que tem um hífen, enfim, alguma coisa assim, mas as meninas vão me ajudar a colocar aqui nos comentários. Tá certo. Bom, gente, então nós só temos a agradecer, né, essas duas professoras, Isabela e Giselda, por esse momento tão rico no nosso segundo webinário do GPLE, né, e muito grata pelos ensinamentos, pelas partilhas, né, e por vocês poderem realmente expor para nós a questão das pesquisas de vocês. Um momento, assim, muito rico. Que bom que fazemos parte do GPLE e temos tudo isso para trabalhar, né? Muito obrigada por vocês, pela sua participação. E aí nós gostaríamos de lembrar a todos vocês que nos acompanham que o nosso terceiro webinário vai acontecer no próximo mês de setembro, não será numa quinta, será na quarta-feira, dia 8 de setembro, tá? E onde nós teremos a participação das professoras Dirlene, que é do IFRN, e a professora Neila Denise, que é da SEDUC, e o título, né, do nosso próximo webinário será Leitura Literária e o Desenvolvimento de Habilidade e Compreensão Leitora. Então, sintam-se todos convidados. Mais uma vez, agradecemos a participação de todos vocês de estarem conosco até este momento. Né, e é um grande prazer, uma grande alegria para todos nós, e esperamos todos vocês em setembro. Tá? Então, uma boa noite, tudo de bom, fiquem bem, fiquem com Deus e cuidem-se. Um grande abraço e um beijo carinhoso a todos vocês. Obrigada.